Agora, gente, vamos falar do Rodolfo, então? Porque vocês eram bem amigos, mas quando o Gil foi líder, ele colocou o Rodolfo no paredão. E você ficou ali no meio do fogo cruzado, sem saber como se posicionar. E quando acontece esse tipo de lance, a gente chama o VAR! Boa, olha aí o nosso VAR maravilhoso. Aqui, meu amigo, todo mundo é revisto. Visto e revisto. Não, então vamos ver. Sara, tá chamando. Ai, que agonia. Pois na consciência, não vou conseguir nem mexer a cara. Deixa eu contar um negócio. Vocês já decidiram todo mundo? Tô agoniado. Eu ainda não decidi ainda, não. Hã? Eu ainda não decidi ainda, não. Tá entre quem? Eu tô entre a Juliette e a Vi. Mas eu não decidi ainda. Vamos no banheiro, já. E o Gil é entre Pouco e Arthur? Ele já também tá, não sabe também. Ele não quer votar no Arthur. Eu não quero parecer um fuleiro, não. Não quero, mas... A intuição vem... Só vem Rodolfo na minha cabeça. Vem Rodolfo na minha cabeça. Eu acho que ele sai. É isso, eu não quero gastar uma indicação não, sabe? Eu quero fazer um negócio que seja bem feito. Posso te falar? Alguma coisa tá me falando que você tinha que mandar ele mesmo. E aí, você sabia que ele ia no Rodolfo, você ficou até mal, mas depois você botou uma pilhazinha, vai. Então, não, olha, o que acontece? Eu não sei, gente, pelo amor de Deus, pode pular esses negócios tudo aí. O que acontece? Naquele momento que o Rodolfo me chamou pra conversar ali fora, gente, bugou minha cabeça. Porque eu tava ali, a gente tava falando sobre ele, aí chega ele ali na janela. Aí, meu Deus, pois o que eu vou fazer? E o Gil saiu e voltou. Ele saiu, percebeu que ia dar ruim e foi pro banheiro. Ele falou, depois, eu fugi, porque eu não tava conseguindo olhar pra cara dele. Percebeu. Aí eu falei, e eu não, gente, eu não lembro nada daquela conversa. Aquela conversa me foi um branco, assim, puf, na minha cabeça. Eu não lembrava nada que eu tinha falado. Agora que eu tô vendo os VTs, eu tô lembrando o que eu falei. O negócio do Rodolfo, eu tava sentindo já que tinha coisas que a gente não concordava no jogo. Sobre aquele comentário que ele fez, o negócio do Fiuk, no dia anterior, eu, na hora, eu senti um negócio assim, mas eu não sentia tanto que era uma causa que eu, Sara, tinha que defender. O Gil, ele sentiu uma causa que ele tinha que defender. Como é que eu vou falar pra um menino? Não, você não vai defender a sua causa, que você se identifica mais do que tudo na vida. Eu não podia falar isso pra ele, pelo contrário. Quando ele começou a me explicar todo o enredo do negócio, eu falei, é... O buraco era mais embaixo, então, né? Você tem que fazer isso mesmo, que o povo lá fora deve estar esperando isso. Mas e olhando aqui de fora, então, agora, você consegue entender esse sentimento do Rodolfo de ter se sentindo traído? Porque, na verdade, você e o Gil, vocês dois, sempre que votavam, votavam juntos, votavam na mesma pessoa, vocês compartilhavam das mesmas ideias, jogavam muito juntos. Sim. Então, assim, aqui fora a gente viu que vocês dois decidiram juntos colocar ali o Rodolfo. E aí, depois, quando isso aconteceu na outra semana contra você, você ficou muito impressionada e muito indignada. Mas e agora, olhando aqui de fora, vendo que realmente rolou, né, essa conversa entre você e o Gil? Sim. Então, teve um momento ali no quarto, depois conversou eu, o Gil e o Fiuk. E aí o Fiuk começou a conversar, falar que ele tinha que conversar junto com ele. Aí eu aproveitei a deixa e foi a hora que a gente meio que conseguiu convencer o Gil a não votar no Rodolfo. O Gil falou, eu vou no Arthur. Então, por um momento eu fiquei assim, ufa, tipo, já tirou meu peso aquele meu peso das costas. Consegui livrar meu amigo. Consegui livrar, assim, né? Eu não precisei falar nada, porque o Fiuk falou por mim. E eu falei, graças a Deus, tá tudo certo, eu não tive que me envolver e parecer... Vocês dois estavam indecisos, muito, na verdade. Muito. Aí eu falei, sai, que bom, graças a Deus. Só que a gente chegou uma hora lá dentro, que a gente chegou uma conversa na dispensa, que sentou uma galera, né? Acho que era a Vi, o João, sim, eu e o Gil, não sei se ele não sentia mais alguém, mas eu lembro que a gente, os quatro estavam. E aí ele começou a falar dessa opção dele. Aí foi quando ele resolveu voltar de novo no Rodolfo. Ele já tinha decidido que ele ia voltar no Arthur. E aí ele decidiu de novo. Aí naquela hora ali, eu não falei nada. Vocês podem ver que eu tava calada na conversa. Porque eu falei, gente, eu não vou falar que ele não pode votar. Eu não podia falar. E eu não podia contar pro Rodolfo. Do mesmo jeito que eu não contei as coisas do Rodolfo pro Gil. Pra mim, eu estaria traindo os talvez dois. Talvez o próprio Gil deveria ter ido falar pro Rodolfo, né? Então, mas assim, eu vou te dizer, eu sou bem sincera. O Rodolfo, ele é difícil, gente. Todo mundo vê como ele é complicado de conversar com ele. Então, assim, eu tava com medo também dele, do Gil ir falar com o Rodolfo e virar contra ele naquele instante ali, o negócio virar contra ele. Eu tava com esse medo. É, no beleza. Final, eu acho que ele esperava isso, né? Que pelo menos rolasse essa conversa. Mas, enfim, não rolou. E é isso. Vamos agora para mais um VAR, agora sobre a Juliette. Porque, olha, você duvidou, na verdade, se ela era fiel ao Gil. E olha só, não é que ela foi? Vamos ver. Gil, quem vai pro paredão? Caio ou Juliette? Eu tive situações com Juliette já aqui dentro, mesmo com tudo que aconteceu. A minha vontade agora era dizer Juliette, Thiago, mas eu não consigo. Vai ser o Caio. Vou falar não, mas assim, né? Já vou falar logo. Eu tô falando que eu vou falar. Juliette votaria em você, o Caio não. Contra golpe, Juliette, quem você puxa? Putz.
com muita dor no meu coração, de verdade. Mas eu vou puxar o Rodolfo. Eu teria outros motivos, inclusive de mágoas, para puxar o Gil. Mas essa, pela última vez, é a única coisa que eu vou fazer agora. É, o Gil salvou a Juliette de um paredão, depois ela fez o mesmo por você. O que você sentiu quando ela fez isso por você? A primeira vez que rolou esse negócio ali, gente, eu fiquei desconfiada, porque ela falou pra ele que ela era a primeira opção e que, ela estava rompendo com ele. No momento que ela fala que rompi com você, aí eu pensei, pode ser que ela vote nele. Eu acho que ela não foi ali no momento nele, porque ele realmente, no último paredão, tinha optado por salvar ela. Então foi uma troca ali, ó, do negócio. Entendi. Não acho que, de fato, era o sentimento real de algum dos dois ali. Eu acho que foi uma troca. Ela não teve coragem pelo que fez. Sim, por porque ela. Sim, porque fez um fez pelo outro, assim, em cada momento do jogo ali. Entendi. Mas, olha, mas vamos com calma, porque, olha, nem mesmo tendo o dom de espiã, a Sarah conseguiu saber de tudo que falavam dela lá na casa, né? Mas, olha, a gente conta, porque tem muita coisa que o Brasil tá vendo, mas você não viu, Sarah. Na semana passada, rolou um disse-me-disse sobre quem puxou a ideia de votar na VTube, e ela falou sobre isso, olha só. Sabe aquele negócio de terem combinado o voto em mim? A Sarah me contou uma história. A forma que a Sarah me disse me deixou confusa. O olhar da Sarah, o jeito da Sarah, o semblante me deixou confusa. Já o Rodolfo me deu detalhes. Olhou no fundo do meu olho e falou coisas que eu já sabia que ela tinha falado, que bateu com o que ela me disse. E se foi a forma que ele me disse, ela mentiu pra mim. E não precisava ter mentido. Podia ter sido honesto. Mas ela falou que não era opção. Que não foi ela que levou meu nome. Foi ele que me escolheu. Mas foi ela que falou meu nome pra ele. Eu era a opção dela e não dele. E aí, o Rodolfo fala que a ideia foi sua, você fala que a ideia foi do Rodolfo. Gente, porque eu falei, quem foi a ideia? O que eu falei agorinha, né? Naquela hora que eu fui falar com o Rodolfo, eu tava muito tensa. Aquela hora minha mente bugou, eu não lembrava da conversa. Então eu não podia falar, foi ele, ou fui eu, porque eu não lembrava. Então eu falei assim, eu vou ficar aqui em cima do muro, assim, o que colar, colou, porque eu não tô lembrando. Então é melhor ficar aqui, assim, tentar... Realmente, você tava numa situação complicada, né? Entre dois amigos, assim, hein? É, difícil. Mas agora dá até pra entender, né, que a VTube ficou ali desconfiada, porque... ela era o foco de vocês, mas vamos falar agora sobre Poca. Porque, olha, enquanto vocês estão lá dentro, surgem várias fofoquinhas aqui fora. E houve boatos de que você teria barrado a Poca no seu apê em Los Angeles, menina. Isso aqui foi um bafão aqui fora. E é claro que ela comentou sobre isso lá dentro. Bora ver. Minha cunhada e meu irmão moravam em Los Angeles. Gente! E ela era amiga da minha cunhada lá. Eu fui pra Los Angeles... só que eu fui passar algumas horas só lá, que era, fui fazer uma conexão lá. Ela pegou e já falou, já chegou assim. Tua cunhada me ligou e falou que você podia te hospedar na minha casa, mas eu nem sabia que era você, não sei o quê, nem sabia que era Poca. Poca? Quem é Poca? Ou tipo assim, desdenhando de mim. No dia seguinte, ela pegou e falou assim, ai, eu achava que você era mais uma gostosona. Há pouco eu imaginava que ela era muito mais... gostosona, grandona, sabe? Tipo assim, bundãozão, peitãozão, colchão. Cara, essa menina tem alguma coisa comigo. Gente do céu. Desculpa, gente, eu tô rindo pra não chorar. Não, a gente montando o vídeo, assim, dá pra entender o que o Poca sentiu, né? O negócio, gente, realmente, eu não sabia quem era Poca. Eu morava anos fora do país. Eu não morava no Rio, que é onde ela era mais famosa. Quando me falaram da Poca, eu não sabia quem era Poca. Então eu falei brincando, eu não sabia mesmo quem era Poca. Quando ela me mostrou quem eram as músicas da Poca, eu reconheci a música. Aí eu liguei Poca com as músicas. Eu já tinha escutado algumas das músicas dela. Quando você falou que achava que ela era mais gostosona e tal? Eu ia falar a palavra grandona. Só que eu fiquei com muito medo da palavra grandona e mudei na hora pro gostosona. Olha como é que é louco. Porque eu pensei que assim, porque... Você queria elogiar. O meu trauma, eu, Sarah, é de achar que eu tô gorda. E não que eu estou magra. O caso dela é diferente. Ela tem o trauma de achar que ela está magra. E não que ela está gorda. Nas câmeras, na TV, pra mim ela era tipo assim... gigante, assim, mesmo. Eu achava que ela tinha um peitão gigantesco, uma bundona gigantesca, as pernas do tamanho do mundo, assim. Aconteceu, de fato, sim, uma ligação da cunhada, da cunhada dela pra mim e pra uma outra amiga nossa que morava lá no apartamento, falando que a Poca ia pra lá e queria que a gente, tipo assim, que a gente ajudasse a Poca lá, saísse com a Poca, porque ela não conhecia ninguém lá, e que talvez ficasse na nossa casa. Morreu, não falou isso? Mas acabou isso a ligação. Depois ela ligou no outro dia e falou, não precisa mais ela ficar aí, mas dá uma assistência pra ela. Foi isso que aconteceu, gente. Então ela entendeu mal, talvez ela, você acha que ela se sentiu muito, rejeitada. Ela ficou muito mal no negócio do que ela, desse negócio lá, do que eu falei, gostosona.